Erguer um telhado e uma estrutura de casa em um dia sem andaimes de construção? Fácil, se essa empresa neozelandesa estiver envolvida. Seu fundador teve a ideia durante um intervalo no canteiro de obras. Por que arriscar trabalhando nas alturas se você pode simplesmente começar pelo telhado e depois elevá-lo com macacos especiais? O resultado é uma tecnologia que torna a construção mais segura e rápida, mas ao mesmo tempo se encaixa nos padrões de construção de casas de 2 a 3 andares. É vantajoso para todos, os trabalhadores se cansam menos, os proprietários economizam em andaimes, redes de proteção e suportes, e o fundador da empresa reúne lucros e prêmios, por exemplo, por inovações em segurança. Essas pedras de pavimentação não são uma história apenas sobre velocidade, mas também sobre ecologia. Na produção, são utilizados plásticos e pneus, com cerca de 250 unidades de pneus sendo usadas para um quintal de 46 metros quadrados. A grade na qual as pedras de pavimentação são colocadas é uma solução patenteada que permite que o trabalho seja feito 40% mais rápido. Se esse novo pavimento for instalado em espaços residenciais, o fabricante oferece garantia vitalícia contra rachaduras. Além disso, a instalação pode ser feita diretamente sobre concreto antigo, e como os ladrilhos estão disponíveis em 3 tamanhos de 10 por 10 cm e 5 cores, o design é limitado apenas pela imaginação dos compradores. Uma empresa da Austrália criou tapetes de concreto para combater a erosão. Em apenas um dia, é possível cobrir uma área de 1.000 metros quadrados. A eficiência é realmente revolucionária. Um caminhão desses tapetes é equivalente a 20 caminhões de rocha. E em comparação com as soluções de concreto monolítico, o trabalho é até 20 vezes mais rápido. Além disso, os tapetes são compostos por 3/4 de materiais reciclados. Portanto, a questão da ecologia também recebe nota máxima. Quanto ao fator de resistência, os tapetes estão prontos para servir até como estradas temporárias. Continuando com o tema australiano, aqui está uma solução inteligente para lajes chamada LockPod. No site oficial, eles destacam as seguintes vantagens. Em primeiro lugar, as peças são leves. A versão de 120 por 120 por 15 cm pesa 4 kg. E também são facilmente empilháveis, o que muitas vezes permite trazer toda a entrega em uma única carga. Em segundo lugar, as peças são confortáveis para caminhar e sua superfície é fosca, ou seja, mesmo em dias ensolarados, os construtores se sentirão confortáveis. E em terceiro lugar, o fabricante recicla cerca de 3 mil toneladas de plástico anualmente, portanto, as peças se tornam uma segunda vida desse material. Aproximadamente 80% de serragem de madeira, cimento Portland e aditivos minerais. Esse é todo o segredo do Durisol. Esse material foi inventado no século passado, mas os blocos Durisol ainda são bem vendidos até hoje. Esses canteiros são uma prova disso. Um conjunto de 16 blocos com dimensões de 120 por 120 por 80 cm custa $413. É caro, mas ecológico, além de prático. Os canteiros são leves, resistentes à geada e respiráveis. De pequenas gotas durante a manutenção técnica a jatos potentes devido a válvulas quebradas.
Mesmo os trens modernos não estão imunes a vazamentos de vagões, tanques e locomotivas. Ainda bem que foram inventados esses paletes compostos. Eles podem ser colocados diretamente sobre os dormentes sem preparação prévia. Com 6 metros de comprimento, eles se conectam facilmente e podem ser combinados com opções como tapetes absorventes, drenagem e grades que filtram partículas sólidas. A altura dos paletes é de cerca de 12 centímetros, permitindo que sejam usados como soluções permanentes, mesmo em travessias de vias. Eles duram cerca de 20 a 30 anos. Notícias da Finlândia. Lá, foram inventados blocos de concreto com carbono negativo. Blocos comuns emitem CO2, mas estes o acumulam. Durante sua vida útil, eles prometem menos 60 kg por metro cúbico. A tecnologia ainda não se tornou popular, mas se for otimizada também para esses moldes, será excelente. Afinal, são adequados para edifícios e para estruturas como muros de contenção e duram mais de 10 anos, mesmo sob grandes cargas. O material principal é o aço S355, usado em máquinas de terraplanagem e elevadores. O molde, com dimensões de 160 por 80 por 80 cm, pesa 270 kg e é montado de maneira extremamente simples. O preço por um molde de bloco de contenção é de US$ 1.800. Certa vez, no norte da Itália, uma das seções de uma ponte desabou devido a uma inundação. Era preciso agir rapidamente, até porque a rota alternativa passava por uma serpentina montanhosa de 15 quilômetros. E as autoridades locais surpreenderam a todos. Em apenas 12 dias, organizaram uma ponte adicional com 55 metros de comprimento e cerca de 7 metros de largura. O resgate veio da ECRO, um sistema modular que permite a construção de pontes de até 3 pistas e foi projetado especialmente para situações como essa. Assim, a antiga ponte foi fechada para reconstrução de vários anos e, se a calamidade atingir outra área, o fornecedor ECRO terá opções ainda mais poderosas, como o MAB Delta, que permite vãos de até 100 metros. E essa ponte com o belo nome Estriatus foi construída por mais tempo, 35 dias. Mas há um detalhe, não se trata de velocidade, mas sim de tecnologia de ponta e abordagem ecologicamente responsável. O fato é que a Estriatus é a primeira ponte de concreto impressa em 3D do mundo, sem argamassa e reforço. Desde 2021, ela tem agradado aos visitantes e moradores de Veneza e consiste em 53 blocos ocos que se mantêm graças à compressão e à geometria inteligente. No entanto, este belo monumento de 16 metros de comprimento é projetado apenas para pedestres, mas todos os blocos foram impressos em apenas 3 dias e meio com o auxílio de um braço robótico de 6 eixos. O material também é interessante, especialmente para essa ponte, os especialistas do maior produtor mundial de cimento da Suíça desenvolveram tintas de concreto. A seguir, temos uma solução dos Países Baixos que permite o isolamento de fachadas de forma rápida e fácil. O segredo está no fato de que as placas isolantes já possuem suportes embutidos, que, combinados com um sistema de conexão único, economizam até 50% do tempo de instalação. Além disso, é fácil trabalhar mesmo sozinho. O isolante é composto por 98% de ar, de modo que algumas placas pesam menos de 3 kg. Elas podem ser revestidas com siding ou alvenaria. As placas não apodrecem, não mofam e são resistentes à pressão. Além disso, são facilmente cortadas e permitem mover os suportes, o que torna fácil a adaptação aos cantos, telhados, portas e janelas.
Um dos problemas enfrentados pelos construtores é a má capacidade de carga do solo. Para resolver esse desafio, são utilizadas drenagens verticais. Em outras palavras, a água em excesso é removida do solo, que se assenta e a capacidade de carga melhora. Um dos projetos na tela demonstra a magnitude e a rapidez. Acontece na Malásia, em um local para uma futura usina elétrica. A instalação de cerca de 13 milhões de metros de tubos de drenagem levou menos de 2 meses, com os tubos chegando a uma profundidade de 27 metros e um espaçamento de apenas 1 metro entre eles. Aqui, a escala é um pouco menor. Esses postos de inspeção são adequados para projetos residenciais modestos. Eles ajudam a inspecionar e limpar rapidamente o sistema de dutos e são instalados em sistemas de esgoto domésticos, pluviais e mistos. O diâmetro interno é de até 1 metro e os kits incluem todos os elementos necessários, incluindo uma escada com degraus antiderrapantes de 40 centímetros de largura. Tudo foi pensado nos mínimos detalhes. Por exemplo, a plataforma inclinada em 4 graus evita o acúmulo de água e torna o trabalho confortável. Além disso, a deformação vertical do fundo ao longo de 50 anos será de apenas 2,3%, o que é 2 vezes menor que o valor máximo permitido pelas normas. Era uma vez um construtor experiente chamado Aaron George, que, entre outras tarefas, se dedicava à construção de fundações. Rapidamente ele percebeu que poderia reduzir o trabalho com formas de concreto, mas não conseguiu encontrar uma solução pronta para isso, então ele criou sua própria solução. Foi assim que surgiu o sistema ProBrace. Ele reduz em 70 a 90% o desperdício de tábuas, permite trabalhar com precisão milimétrica, acaba com o trabalho de formas de concreto 50% mais rápido e, o mais importante, faz com que os clientes fiquem satisfeitos. E é claro, o sistema pode ser reutilizado várias vezes, sem montanhas de estacas de madeira mortas. A única desvantagem é que o preço não é especificado e, como o autor é da Nova Zelândia, pode haver custos adicionais de envio. Meias de lã para sua casa. É assim que o vendedor elogia esses painéis e promete não apenas conforto, mas também economia de até 30% nas contas de eletricidade. O fato é que cada painel é revestido com uma camada de isolamento térmico de 20 centímetros, o que permite não acionar o sistema de aquecimento ao máximo e fornecer água em torno de 35 graus Celsius. Além disso, os painéis podem ser colocados diretamente sobre o concreto, sem necessidade de contrapiso. A propósito, a secagem pode levar de 3 a 4 semanas, o que é outra economia. Além disso, os painéis são versáteis, adequados tanto para paredes como para tetos, e para os ecologicamente corretos, é bom lembrar que a economia de energia também leva à redução das emissões de CO2. Os países europeus continuam quebrando recordes, não apenas de calor, mas também de chuvas. Em 2021, a Itália se destacou. Em 12 horas, a região de Ligúria recebeu 740,6 milímetros de precipitação. Para comparação, a média anual lá é de cerca de 480 milímetros. Portanto, um bom sistema de drenagem é uma dor de cabeça tanto para funcionários públicos quanto para proprietários privados. Felizmente, no mercado existem opções para todos os gostos e orçamentos. Por exemplo, este sistema é adequado até para estacionamentos, permite trabalhar com um espaçamento de 10 centímetros e oferece 8 opções de aberturas de saída. E os concorrentes da Swift Drain apostam no fibrocimento, até 20 vezes mais resistente do que a concorrência, e oferecem 10 anos de garantia.